de Jesus entre nós. Vamos entregar ela, nos consagrando ao seu Imaculado Coração. Linda Nossa Senhora, que ela nos guarde e guarde também cada membro da nossa família que estão aqui agora, que nós possamos colocar no coração da Virgem Maria. Diga comigo para ela: ó minha Senhora, ó minha Senhora, ó minha Mãe, ó minha Mãe, eu me ofereço todo a vós, e em prova da minha devoção e do meu amor para convosco, eu vos consagro agora e para sempre os meus olhos, a minha boca, os meus ouvidos, o meu coração, inteiramente todo o meu ser, porque assim sou vosso. Ó querida Mãe, guardai-me e defendei-me como filho consagrado a vós. Amém. Nossa Senhora de Anguera, socorrei-nos. Nossa Senhora de Anguera, socorrei-nos. Nossa Senhora de Anguera, socorrei-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Nossa Senhora continua ditando a mensagem: o céu está no meio de nós. Que nosso coração vá se abrindo para receber a luz divina. Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu coração e deixa a luz do céu entrar. Mais uma vez. Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu. Maria concebida sem pecado. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, Deus Senhor está abençoado. Deus imortal e divino.
nós te adoramos, te bendizemos, te glorificamos, ó Senhor. Jesus, manso e humilde de coração. Amém. Nós só está abençoando outra vez. Jesus, manso e humilde de coração. Amém. Jesus, manso e humilde de coração. Tenha uma aparição. 30 de março de 2019. Mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, avante com coragem. Vossa caminhada é cheia de obstáculos, mas não desanimeis. Se permanecerdes fiéis ao meu filho Jesus, tereis o céu como recompensa. Não vos afasteis da verdade. Os inimigos agirão para afastar-vos da verdade e muitos serão contaminados pelo lamaçal das falsas doutrinas. Lembrai-vos sempre, em Deus não há meia verdade. Acolhei o evangelho do meu Jesus. Abraçai os ensinamentos do verdadeiro magistério da sua igreja. Quando tudo parecer perdido, buscai forças na Eucaristia. As lições do passado serão vossa arma de defesa. Dobrai vossos joelhos em oração. Somente pela força da oração podeis viver e testemunhar o amor de Deus. Não temais, eu vos amo como sois e rogarei ao meu Jesus por vós. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.